indicam-nos que os quatro cantos de um retângulo estão localizados nos pontos 11, 16, 1, 96 e 91. Representa os quatro cantos do retângulo no referencial cartesiano abaixo. E dão-nos estes quatro pontos que podemos mover com o nosso rato ou com o dedo, dependendo do tipo de computador que estamos a usar. Então vamos Ponto por ponto, colocar os pontos verdes nestas coordenadas que correspondem aos cantos do nosso retângulo. O primeiro ponto é o ponto 11. 1. E lembrem-se, a primeira coordenada é a nossa coordenada X, a segunda coordenada é a nossa coordenada Y. Então, a nossa coordenada x indica-nos o quão longe movemos o ponto para a direita da origem. Vamos colocar então o nosso ponto aqui na origem e vamos mover um para a direita. A segunda coordenada, a coordenada y, indica-nos quanto podemos mover para cima desde a origem, que também é 1. Um. Então, este é o ponto 1, 1. O próximo ponto é o ponto 1, 6. Então, mais uma vez, vamos colocar o ponto na origem, vamos mover 1 para a direita e depois a coordenada y é 6, o que significa que movemos 6 para cima. E verifiquem, está na interseção da reta ou está na interseção da reta quando x é igual a 1 e y é igual a 6. Isto é 1, um 6. Agora temos 9, 6. Então, deixem-me ver se temos aqui x igual a 9. Já vou diretamente aqui para esta coordenada x. E agora y é igual a 6. Então, subimos 6. Reparem, aqui o y é igual a 6. E temos um último ponto para desenhar, que é o ponto 9, 1. Avançamos 9 para a direita. Ou estamos mesmo em cima de x igual a 9 e depois subimos um. Isto é 9, 1. E aqui temos, temos os quatro cantos do nosso retângulo. Depois perguntam-nos qual é a altura do retângulo. Bem, se imaginarem aqui o retângulo, a altura seria esta distância entre este ponto e este ponto ou a distância entre este ponto e este ponto. Sendo assim, qual é a distância entre estes dois pontos? Vamos ver. Eles estão, ambos têm a mesma coordenada x. E este está em y. Este aqui está em y igual a 6. E este está em y igual a 1. Isto é 5 unidades maior do que isto. Então, a altura é 5. Podemos, inclusive, contar. Um, dois, três, quatro, cinco. Está correto.